yeah. Oh, fala aí. Samuel, o matador da natureza. Samuel, o matador da natureza. Ele mata qualquer bichinho que vê pela frente e depois ele mata toda a gente que vai pra frente. Ele é muito assustador. Um dia ele virou um matador. Daí ele... tô com medo dele. Então ele matou uma formiga. E daí ele saiu do hit. E depois ele virou o Samuel, o matador da natureza. Samuel, o matador da natureza. Ele já matou o Bowser e depois virou o esqueleto e depois destruiu os braços dele. Samuel, o matador da natureza. Samuel, o matador da natureza. Ele pega o Woody e depois estraga. E depois ele vai lá e dá um tapa. E depois daí ele destrói depois. Daí ele vai lá e ataca a Lily. Samuel, o matador da natureza. Samuel, o matador da natureza. Ele mata todo bichinho que vai pela frente e depois ele mata até a gente. Samuel, o matador da natureza. Samuel, o matador da natureza. Ele mata até um braquiossauro e depois estraga ele com giz. Samuel, o matador da natureza. Samuel, o matador da natureza. Ele destrói a natureza. Uma aranha, um homem e depois destrói toda a natureza. Depois ele pega uma bola, chuta e depois nunca tem luta. Samuel, o matador da natureza. Samuel, o matador da natureza. Ele fica o carro e depois estraçalha. Com o poste, ele amassa. Samuel, o matador da natureza. Samuel, o matador da natureza. Ele faz uma coisa que nunca foi vista antes. Ele destruiu o boneco do mar, que daí já tava novinho antes de comprar. Antes tava novinho, e depois ele novinho, e daí ele se tornou Samuel, o matador da natureza. Samuel, o matador da natureza.